Hi guys, how are you? Me conta aqui, meus amores, como vocês estão? Que eu quero muito saber. Ai, meu Deus do céu, que coisinha mais fofa! Hoje é o dia da Isabela, dia 1º de setembro. Dia 1º de setembro, Isabela tá fazendo 2 aninhos. Aí a gente tá fazendo uma comemoraçãozinha aqui, bem simplesinha aqui em casa, ó. 2 aninhos, como vocês estão vendo. Ele tá ali enchendo, tá uma bagunça. A Sofia também animadinha. Olha isso, gente. Vamos bater parabéns aqui pra ela rapidinho, né? Né, mamãe? Parabéns, viu? 2 anos, né? Então muitas coisas vão mudar, porque vai entrar aquela fase de 2 anos. E é isso, gente. Vamos bater parabéns? Bora lá! Isabela, você vai cortar o seu bolo. Oh. Tá bom? Eu vou tirar aqui o topper do bolo. Olha. Vai, vai. Corta o bolinho. Olha. Ó, mais um. Outro. Vamos cortar de novo? Olha. Eita, que quebrou. Vamos cortar de novo? Deixa ela cortar. Eita! Eita! Subindo a vida! Muito bem! O dedinho. Ó, o pratinho, ó, pra colocar o bolinho. Isa, parabéns, tá bom, mamãe? Daqui me falou. Parabéns, você gostou do seu bolinho de cenoura? Deixa eu ver aqui. Ai, que bonitinha! Aí, o bolinho lá. Fizemos uma comemoraçãozinha bem simples assim. Por quê, né? Porque é pra não passar em branco, gente. Aí eu coloquei um quadro dela aqui. Aí o bolinho dela foi bem reprofisadinho, mas bem com muito carinho, ó. Olha lá. Ficou assim, ó. Que bom! Mamãe, que linda! Sofia também tá comendo bolinho, né? Meus amores, vou finalizar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado de ver a comemoraçãozinha da Isabela. Que Deus abençoe ela com muita saúde, com muita paz, muita alegria. E que ela seja uma menina bem esforçada e para crescer na vida, né? Com Cristo nós somos mais que vencedores. Um big beijo, até o próximo vídeo, se Deus quiser. E Ele vai querer, em nome de Jesus. Né, meninas? Sim! Né? Deus é muito bom e até aqui Ele tem nos abençoado, em nome de Jesus. Tchau, gente. Tchau, tchau.